Endrick, de fato, e uma das maiores joias do futebol brasileiro e mundial. Aos 16 anos, o atacante estreou como profissional do Palmeiras, está prestes a conquistar um título do Campeonato Brasileiro e já deixou os seus dois primeiros gols como atleta profissional, encantando não só a torcida alviverde, mas também os rivais. E mais antes, se você é novo no canal Notícias do Palmeiras no Topo, aproveita e já inscreve-se para não perder as últimas notícias do Verdão, que estamos sempre trazendo em primeira mão aqui para você. Aproveita e deixa o like nesse vídeo, para que o YouTube continue te entregando as últimas notícias do Verdão. Torcedores de times grandes da Europa, como Real Madrid, Barcelona e Paris Saint-Germain, que estão interessados na sua contratação. Com apenas 16 anos de idade, o jogador que conquistou tudo o que disputou nas divisões de base do Verdão e subiu para o time profissional, se tornou o jogador mais jovem a marcar um gol na história do clube. Endrick despontou na disputa La Copa São Paulo de Futebol Júnior, onde foi o grande nome da competição e ajudou o Palmeiras a acabar com a piada dos rivais, já que nunca havia conquistado a competição. Na final, dentro do Allianz Parque, 4-0 sobre o Santos e taca na mão. Mas na divisão de base do Alviverde imponente a outra joia, e muitos dizem ser eite melhor do que Endrick, Estevão, que deve ser integrado ao elenco profissional no mês de janeiro. Ele vem dando show com a camisa verde no Brasileirão Sub-17. A última equipe a entrar na briga para fechar um contrato com o atacante foi o Paris Saint-Germain, da França. O time, que já tem estrelas do porte de Neymar, Lionel Messi e Kylian Mbappé, quer abrir espaço para poder trazer Endrick no futuro. Lembrando que, caso feche com qualquer equipe do Velho Continente, o camisa 16 só poderá se transferir em 2024, quando terá completado 18 anos de idade. E alguns torcedores do Verdão se manifestaram nas redes sociais sobre o interesse do gigante clube francês em sua principal joia rara. Alguns eite ironizaram o valor que foi oferecido, 20 milhões de euros, cerca de 104 milhões de reais na cotação atual. Para boa parte da torcida, Endrick vale mais do que essa quantia que os franceses almejam pagar. Contra-ataque espanhol temendo perder a joia palmeirense para o rico time francês, o Real Madrid bateu o martelo e deverá fazer uma proposta oficial para contratar o jogador do Verdão. A informação é do jornal Espanhol, Marca, e fontes ligadas ao clube paulista já admitem perder o jogador no início de 2025. A multa rescisória de Endrick gira em torno de 60 milhões de euros, 320 milhões de reais na cotação atual.